Ah, tudo bem que a pessoa sumiu, né? Ai, fui destruído. Aham. Pera aí que eu vou usar um helicóptero nesse estilo agora, hein? Caiu pra todo mundo aí? Sim. Não, não é que. Não, não é que caiu. O host saiu da sala. Saiu da sala. Então, todo mundo migra agora. Já sumiu tudo aqui no meu mapa, 2 anos pra poder conectar. Isso é tão legal quando acontece, quando você tá quase vencendo aquela prova desgraçada que você não conseguia ganhar, sabe? Sim. Aí eu passei de nível, desbloqueei uma viatura agora. Roteiro, acho que é o Viper. É o Viper. O Viper é uma bosta, né? Já estão na putaria, né? Eu vou mandar um helicóptero atrás. Helicóptero. Agora tem um helicóptero atrás dele. Vou mandar uma barreira também. E vou roubar munição. Vou tirar um litro. Eu preciso carregar. Eu vou tirar tudo desse filho da puta, vai ser agora. Tirei o micro. Ah, onde tá todo mundo? Travou aqui. Eu não tenho nenhum. Eu não tenho nenhum. Armor, digamos assim. Nenhuma? Nada, então tem que encher. Passei de nível. Eu achei um aqui. Eu acho que é o Steel Fang. É o Steel. Vai atrás dele, Hunter. Eu vou mandar tô um roadblock dele. Vou mandar um roadblock nele. Manda o helicóptero. Mas ele tá sem nitro. O helicóptero tá carregando ainda. Ele perdeu o nitro. Ele entrou na garagem. Eu tenho que fazer uma perseguição aqui agora. É, ele sumiu daqui. É, ele entrou na garagem. Ele tá atrás de você, dá a volta. Tá bom, ele tá nessa rodovia aí atrás. Um veículo em alta velocidade acaba de ativar o radar. Ih, eu tô do lado dele. Tá deitado. Ele não passou aqui. Ele entrou na garagem, velho. Vai indo reto aí, vai no reto. Ah, ele tá lá no final já. Ele tá lá no final, exatamente. Eu tô atrás dele. Cadê você, Rafa? Em algum lugar, perdido, mais ou menos. Ó, tô com ele. Com quem? Tu manda helicóptero nele? Manda. Mandando helicóptero. É porque o helicóptero pelo menos fura o pneu. Mandei helicóptero. Cara, ele tá no padrão, é muito rápido o padrão. 7-4, o Wilkson solicita mais detalhes. Câmbio. Dá um roadblock nele, ver se ele bate. Tá aqui, ó. Tá prendendo ele. Continua. Vai. Ai. Ups. Ah, eu tô com o pneu furado. Ele voltou já? Não, ele tá lá na frente.
estabelecido no caminho do suspeito. Tá longe? Acho que a gente vai perder ele. Suspeito envolvido em colisão com unidades em bloqueio. Perdemos. Então, ele tinha ido reto, mas aí eu vi um monte de viatura subindo. Calma, eu tenho o GPS dele, segue aí. Ai, viatura filha da puta. Aí, a gente vai dar de cara com ele, vai Randa, vai reto, vai estar Eu já saquei uma arma nele, ele tá bem fraco, não deixa ele entrar no... mandar helicóptero. No posto. Helicóptero, vou roubar munição também. Vou bem. Negativo para esse 1125. Unidade 125. Ele reparou o veículo. Tem problema. Controle, achei um bem. Acertei ele. Nossa, tô mais perdido que o... Meu Deus do céu. Caralho, esse cara tá zoando aqui. O Randa tá fudido. Vou pegar uma outra viatura. Um pouco mais, velho. Esse cara tá zoando demais, velho. Eu vou pegar uma outra. Já usou a vida todinha já. Ele tá perto de você, Rafael. Estão seguindo em direção pela autoestrada? É, mas eu vou fazer uma perseguição, eu vou deixar esse cara aí. Fica aí, Randa, você vai dar de cara com ele. É, eu tô... Eu vou mandar um helicóptero pra ele. É, manda o helicóptero, porque daí me ajuda. Mandar um helicóptero, eu mandei. Eu visualizo... Aí, ele tá sem vida, prenderam ele. Prenderam ele? Não, ele entrou na garagem. Não, ele foi preso, porque ele tava cercado aqui no... Ele foi preso. Beleza. Se meu curado é errado. Não, imagina. Eu preciso fazer uma corrida aqui que eu preciso comprar equipamento pro... Eu também preciso chegar em alguma coisa aqui. Eu tô na perseguição aí. Enjaular a fera. Tem uma aqui, Rafa. Não sei se é o mesmo tipo de prova que você precisa. Aonde? Pra cá. Agora nem direção de vocês, uma corrida. É, tá aí.
Ai, cara, ele usou onda de choque em mim. Ele tá atrás de mim. Tô ferrado. Rafa? Sim? Tá. Eu acho que você sumiu daqui, você tava parado de repente. É, no caso, né, pra mim, está bloqueada. Ah, é? Isso. Ah não, velho, ele tá atrás de mim, ele tá ferrando eu aqui. Ah, ele tá usando o jammer no meu sistema. Filha da puta. Alguém roubou alguma coisa mesmo. Todas as unidades, perseguição 1041, o policial solicita reforço. Eu não sei agora. Vou reiniciar isso aqui porque já fudeu tudo. Perseguir uma veneno agora. Play ou normal do? Caralho, alguém vai passar por aqui? Nossa senhora! Passou bolado, hein? Suspeito em
que é uma Lamborghini. Acabei de sofrer dano do código 3. Essa deve ser boa, né? Que fudeu. Policial em perseguição a um veículo suspeito. Assistência solicitada. Prepara o bolso, porque eu li num blog americano sobre o Rivals que a EA pretende lançar 4 DLCs pro jogo no começo do ano que vem. Bom, também. Tá tocando Linkin Park, né, naquela casa do Declan. Esse remix do Linkin Park é muito foda. É muito foda, eu quero baixar esse remix. Ah, o meu Overwatch bugou de vez. Bastante foda. Solicito bloqueio, esse 1044 vai dar trabalho. Bloqueio aprovado pelo supervisor em formação. Controle, suspeito atingido, cidades, peguem ele. Entregado. Estou me aproximando. Controle,
Sim. Agora só tem nós três, velho. Controle, informe como podemos conter o suspeito. Vamos ter bloqueio os câmbios. Atenção, unidade se posicionando para bloquear o suspeito. Olha, o cara travou meu sistema. Vou tentar alcançá-lo. Controle, solicito bloqueio para prender um suspeito. Alerta, bloqueios agora em posição. Suspeito passou direto, bem do bloqueio. Controle, agora tem dois corredores na mira. Todas as unidades disponíveis, 10-30 imediato, solicitado em Win Drive. Caminho para mudar. Já. Desbloqueei o leco da polícia. As viaturas de patrulha, de infiltrado ou de oficial? Sei lá, a princípio. A princípio sei lá? Mas é. Você prefere qual, assim, pessoalmente? As mais as infiltradas. Pera, eu peguei uma missão agora aqui, que é aquela que a gente vai pegar uma Ferrari e se infiltrar na corrida dos caras.